Olá, você está assistindo ao programa Igreja no Brasil. Nesta semana, nós recebemos o presidente da Comissão Episcopal Pastoral para o Serviço da Caridade, da Justiça e da Paz da CNBB, Dom Guilherme Verlang, para falarmos sobre o 22º Grito dos Excluídos. Venha conosco, o programa da CNBB começa agora! Olá, seja muito bem-vindo! No dia da independência do Brasil, pastorais e movimentos sociais de todo o país irão às ruas para o 22º Grito dos Excluídos. Hoje vamos falar sobre essa iniciativa da Igreja no Brasil com o Bispo de Pameri, no Goiás, e presidente da Comissão Episcopal para o Serviço da Caridade, da Justiça e da Paz da CNBB, Dom Guilherme Verlang, a quem agradecemos a presença. Eu agradeço mais uma vez essa oportunidade de poder falar com os nossos telespectadores e, de fato, tecer alguns comentários sobre esse momento histórico que o Brasil vive, quando nós retomamos, já pela 22ª vez, o grito nacional do Grito dos Excluídos, porque é um momento sempre marcante na cidadania brasileira, onde nós, por alguma questão, manifestamos a nossa voz, permitimos que o povo manifeste a sua voz daquilo que deve ser ouvido pelas autoridades que regem a nossa nação. E, Dom Guilherme, falando sobre o Grito dos Excluídos, esta é a 22ª edição, como surgiu essa mobilização que marca o Dia da Independência do Brasil? O Grito dos Excluídos surgiu a partir da Segunda Semana Social Brasileira. E isso foi em 1992, depois ele foi surgindo, se estruturando, 94, 95, quando de fato ele emplacou a nível de Brasil e teve uma campanha da fraternidade que tratava sobre a exclusão social. E a partir daí, os movimentos sociais juntaram-se às pastorais sociais da Igreja Católica e em todo o Brasil começaram a se manifestar por diversas razões. E, Dom Guilherme, vida em primeiro lugar. É o tema que o Grito adota desde a primeira edição em 1995. O que representa esta reflexão? Bem, nós temos sempre um lema e um tema. O tema, ele vai mudando de ano para ano. O lema, ele é permanente porque é a essência do Evangelho, da mensagem de Jesus, é a vida, e a vida em plenitude. Então, por isso, nós, como cristãos, temos que sempre colocar em primeiro lugar a vida. Até o Papa, agora santo, João Paulo II, ele frisava em vários pronunciamentos dele essa questão, tanto nas questões sociais quanto nas questões teológicas. E agora, nos últimos anos, especialmente por meio das campanhas da fraternidade, nós ampliamos esse leque de que não é só a vida humana. O Papa Francisco, ele foi muito feliz quando ele tem feito algumas colocações, especialmente na Evangelium Gaudium e em outros documentos, depois nos dois encontros que ele teve com os movimentos populares do mundo inteiro, onde ele coloca exatamente que a vida, ela é um todo, é como que uma cadeia, uma rede, e nós fazemos parte desse todo. Se a vida do meio ambiente sofre, a nossa vida sofre junto. Quando você agride a vida, você agride o Criador, você agride o próprio Deus. Por isso, o Grito dos Excluídos tem esse fundamento teológico muito profundo da vida acima de qualquer outra questão. E no próximo bloco vamos falar sobre o lema escolhido para a edição do Grito dos Excluídos deste ano. Não saia daí, o programa da CNBB volta já.
centenas de emissoras trabalhando de forma colaborativa. A RCR, Rede Católica de Rádio, utiliza a força criadora do rádio, sua energia como veículo, para apoiar as pessoas em sua fé e para manter viva a mensagem do Evangelho, com a sua inspiração motivadora de fraternidade, de justiça e de paz. Junte-se a essa voz. Filie sua emissora. Acesse rcr.org.br. Estamos de volta com o programa Igreja no Brasil e hoje estamos falando sobre o grito dos excluídos com o bispo de Ipameri, Dom Guilherme Verlang. Dom Guilherme, agora vamos falar sobre o lema do grito dos excluídos. Este sistema insuportável exclui, degrada, mata. Como surgiu essa proposta de reflexão? O Papa Francisco, na Bolívia, eu estava lá presente, conversando com os movimentos populares e sociais de todo mundo, dos cinco continentes, ele se referiu ao sistema capitalista, ao sistema econômico que rege o mundo, que rege as nações de hoje em dia. E ele dizia, em outras palavras, exatamente o que nós estamos sintetizando no tema desse ano. Esse sistema, ele é insuportável para mais de 70% do povo brasileiro. Ele é vantajoso para uns 4, 5%, não do Brasil, mas da humanidade. Veja bem, esse ano saiu uma pesquisa, que não é da igreja, que partiu da Inglaterra, foi confirmado pelos Estados Unidos e apareceu em grandes meios da mídia. As 62 pessoas mais ricas do mundo, 62 pessoas, dos quais dois são brasileiros, detêm mais de 50% da riqueza produzida. Ainda posso acrescentar que esse sistema, ele é insuportável para os biomas. O ano que vem nós vamos tratar na campanha da fraternidade sobre os biomas. Ele está matando nossos biomas. Esse sistema é insuportável para a vida no planeta Terra. E para encerrarmos, Dom Guilherme, gostaria que o senhor fizesse uma perspectiva de resultados concretos a partir do grito dos excluídos e deixasse uma bênção para aqueles que nos acompanham de todo o Brasil. Bem, a mensagem deve ser sempre de otimismo. Ninguém espere milagres. O milagre, de fato, acontecerá quando os pobres se unirem. Na medida em que a nação brasileira, o povo brasileiro, tomar consciência e, de fato, usar os seus direitos, mas também as suas obrigações de não ficarem calados, de falarem, de se manifestarem. Uma das minhas preocupações é que os pobres estão repetindo o discurso dos grandes. O tristeza. Acorde, meu irmão. Não embarque nas mentiras da grande mídia. Eles estão fazendo você pensar exatamente conforme aquilo que interessa ao sistema dominante. Seja livre, arrisque-se a ser livre, arrisque-se a assumir a sua cidadania e nós vamos construir um país independente. Que Deus abençoe a você que tem nos acompanhado. Tenha coragem, manifeste-se nestas em outras situações, porque assim nós vamos construir um país livre para todos os brasileiros e brasileiras e quem vier aqui para ajudar a construir uma nação justa e fraterna. Dom Guilherme, foi uma alegria recebê-lo aqui no programa Igreja no Brasil e você não pode deixar de nos acompanhar no nosso site de notícias que aparece aqui no vídeo e também nas redes sociais. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Até semana que vem. Um abraço!